Rapaziada, pega a visão, mano. Fiz uma bomba aqui pro MC Lon. Elon, cola aí, pai. Você foi intimado, irmão. Não, mas aí, esses bagulho aí que deixa muito acelerado é foda. Deixa não, pai. Qual foi, pai? Tá bem? Tem o que nessa parada aí? Não, tem que tomar e ficar alegre, irmão. MD? É, você ir na igreja não orar. É, como não. Que o pastor vai ficar, pai? Vai virar bruxaria. Não, esse não. Só vira, pai. Esquece sabor, esquece tudo. Você já tomou algum pré-treino na vida? Não, nunca tomei. Nunca tomou? Não. Então já passa pro chinês, escuta seu irmão aqui. Não, vira. Não, não, você é louco? Vira não, só vira. Eu conheço o Lon, filho. Não deixa ele beber muito, não. Bebe chinês. É forte. Não, você... resultado, qual que é o resultado desse cara? Vai cantar melhor, amigão. Você canta, pai? Canto, mas é isso. Não vem, né, nessa linhagem não, que eu já não acredito mais em você não, irmão. Caralho, eu já tomei, pai. Já tô todo cagado. Você vai ficar cagado. Então vira, menor. É virar, esse bigode. Não. É pra tu, menor. Oxe, parceiro. Não, tem que pai. Beber você também, não. É batizado, mano. Bora. Tem que beber também. Não, eu vou dele, eu faço outro ali. Papo reto. Ele vai ter que beber. Eu vou fazer um pra ele. Vai. Então vai. Macho. Não, pai. Não. Ô, pai, você vai cantar aqui, ó. Amargo. Vira, menor. Ninguém vai pegar na sua mão, não, pai. Tá na sua resposta. Vira com tudo, pai. Vai, vira logo, parça. Vira logo. É pra treinar, rapaz. Já era, matou a nova. Bebe tudo. Chinês, mata o Bahia, chinês. Tá matando o bagulho, pai. Oxe, mata o bagulho, tio. Agora fala, menor. Você canta? O que você faz? Seu filho, pai? É, filhote, nosso filhote. Nada quebrado, mano. Canta uma aí, pai. Uma pura pra nós. Roletando robô sem placa, nós em brasa. Pinhão na minha favela, trobei KVT do nada. Foi só bye bye, tchau, engole fumaça. Só bye bye, tchau. Acelere machado de Ducati, ronca forte. Quando tua placa, não tem sinal na quebra. Pra nós é sem sinal, não tem sinal na quebra. Pra nós é sem sinal, que os motoloc é o dom. No toque é profissional, os motoloque eu não. No toque é profissional. Puxa outra, pai. Sem gaguejar. É louco, Zé. Tá cansado, né? Que foi? Porra, que é esse aqui? Mas já? Não deu nem tempo, pai. Para. Tá descendo aí, tá chegando. Puxa a próxima, filho. Manda o beat aí, Lonzeiro. Vai. Respira. Pelo nariz, solta pela boca. Tá louco, você fez o bebê esse bagulho aqui tudo, pai. Você tem que beber também, hein, Tony. Vai. Mata a nota, ó. Nas tatu tô bem lacrado. Kit lanceu 12 mola, chique e elegante. Essas mina pausa, gostou do brilho da corda. Mercedes, menor decola, 4,20 de marola. 4,20 de marola. Troco descansa no clutch. Ouvindo o mundo M, cancela o pose. Beat tá louca, foca, pede close. Droga na sacola, tem laser, tem doce. Flash na foto, reflete no pé. Boot de mil, pisa na Santa Fé. Que hoje tem baile e não falta mulher. Que hoje tem baile, não falta mulher naquele pique, hein? Já tá pensando, filho. E o Lon, pai, vai tomar mais pra treino, Pico? Ah, é melhor dar pro motorista dele que o Lon toca também, né, não? É o toque. Então manda aí. E aí, pai, curtiu colar na mansão, a galera demais, foi lá cê... na rua, falou, colou na mansão, pau. Você é louco, fui lá no Mac lá, os pessoal falou, caralho, vi lá, tu lá na mansão do Toguro lá. Falei, caralho, que satisfação, top, minha mulher falou também, pô, mó da hora, você é louco. Ela não ficou com ciúmes não, pai? Não, tipo assim, ela tem ciúme das minas, né, mano, então, mas da nossa amizade ela fica tá, tranquilo, mas as minas tá de suave, boa, respeita aí nós, né, mano. Nós respeita ela também, de boa, convive aqui, nossa, é a mesma fita, mano. Satisfação com o colo, com os pessoal vem tratar super bem, tanto as meninas como todos os parceiros. Da hora mesmo, obrigado pelo tamo carinho. Tamo junto aí, a gente é. Tá ser referência aí pra molecada. Fechadão. Você não tem nem noção, mas você fez a na oração dos menores, falou o teu nome, pai. Da hora. Foi referência pros meninos que tá começando agora, né, pai? Chapa fez até uma letra aí também. Da hora, satisfação, colocou meu nome aí. Inspiração pros moleques mais novos aí, os caras que também estão acompanhando, né? Nós aí do início aí, pra mim é maior satisfação total, tá ligado? Já bateu já, mano? Sem Deus e sem o funk, de não boa, cara. Tá de boa? Na paz de Deus, tá ligado? Quando começar a coçar o pé, você fala. Do quê? Quando começar a coçar, você fala, ah, coçou. Você aí, nunca mais toma pra treino aqui? Nunca mais, eu tomo isso na minha vida, meu irmão. Pode me pagar aí, fala que me dá em dólar, que eu não quero, meu irmão. É louco. Bota o beat. Bota o beat? Que maravilha.
Eu mandei buscar líder executiva dentro de um jaguar. Passei a zero só pra debochar na cara de quem desacreditou e agora quer pular a felicidade. Eu mandei buscar líder executiva dentro de um jaguar. Passei a zero só pra debochar da cara de quem desacreditou e agora quer colar. Só pra começar, nós vai ter que fazer fumaça em todo critério. Coloque o Xandão na taça, um brinde à vitória. E quem diria o lonzeiro estourando de novo e os recalcados começar a babar meu ovo. Isso depois de um dia que eu tava no game vivendo, sofrendo atrás, tô correndo. Às vezes eu mesmo só me surpreendo, galera visória. Vários progressos extensos nesse mundo imenso. Só sei o que eu penso, me atrai conta nota, comer as gostosas. Transbordando o que eu sinto agora, a felicidade. Eu mandei buscar linda executiva dentro de um jaguar. Passei a zero só pra debochar da cara de quem desacreditou e agora quer pular a felicidade. Eu mandei buscar linda executiva dentro de um jaguar. Essa é pura, hein, pai? Passei a zero só pra debochar na cara de quem desacreditou. Hein, pai, se hoje, se hoje alguém perguntar pra tu, ô, Lon, o que que falta na sua carreira? O que que você falaria? Sua vida, né? O que que falta? Não, na minha carreira também pode ser assim. Na minha vida não falta nada, porque eu agora tô com Deus, então eu tenho Deus, eu tenho tudo, tá ligado? Mas na minha carreira falta uma estrutura de planejamento, eu acho, tá ligado? Planejamento da hora. Falta ter bastante trabalho, trabalho intenso, entendeu? Talvez o tempo que eu fiquei agora cuidando dos meus filhos, como veio a pandemia, etc. Até um pouco até mais antes, tá ligado? Faltou um pouco de trabalho, tá ligado? Tipo, como que devido não, tipo, não ter alguém pra ficar em cima, sabe? Cobrando. Falar assim, ó, você tem que fazer isso, fazer aquilo. Então, como eu já tinha tudo que me... sem esforço, sabe? Aquela vida sem esforço. Acorda, tem isso, tem aquilo, tem aquilo, tem aquilo. Então, aí você fica ali, né? O comodismo. Aí veio o comodismo e talvez dê uma... Tá ligado? Deu uma desalavancada do sucesso, mas eu creio que eu tenho tudo pra vencer ainda. Falta só um planejamento mesmo, direitinho assim. A voz é boa, tenho bastante público, tá ligado? Tenho a maioria das pessoas que me seguem fala que meus sons novos estão bons. Então, isso aí que é a motivação, né, irmão? Então, só acertar a mesma letra e poder trabalhar firme de novo juntamente com meus parceiros aí. O que você é fã e parceiro dele? Pra que você acha que falta aí na carreira do homem? Mano, é que é um ponto de vista que nós temos um pouco diferente, é tipo a atualização de hoje em dia, né, meu mano? Porque ele, da época que ele só subia no palco, cantava, não tinha esse YouTube que nós temos hoje, o Facebook atualizado, o Instagram, tá ligado? Mexer na plataforma, isso que ele não sabe é mexer na plataforma. Estudar a plataforma, que na que nem verdade, eu sei mexer não. Hoje, isso que nem eu não sabia mexer. Então, mano, vai aprendendo. E hoje eu sei, acho tá que ele precisa mais é só atualizar a rede social e saber que ele mesmo consegue administrar a carreira dele, tá ligado? E aí, Cruz, vamos fazer uma proposta pro menino aqui, pai? E aí, pai? Fala vocês. Vamos fazer uma proposta. Ah, então, eu tava conversando com o Toguro, e eu andei analisando, eu vi o trampo que você soltou lá com o menino lá, e eu falei pro Toguro, ô Toguro, mano, o que você acha de nós chamar o Lon, trocar umas ideias, e a gente apresentar um projeto pra ele? De carreira, pai, você não quer de carreira? De carreira, irmão. O Toguro vai entrar com a força que ele tem, que é de divulgação, e te colocar lá, pai, de novo, onde você sempre teve. Seu lugar. E agora você tem que estar lá de novo. É verdade. E eu tô na frente. Eu falei pra Toguro, eu tô na frente. Eu já tô na caminhada também na música um dia. E nós vamos produzir, vamos pôr 6 músicas, 7 músicas pra você. Eu não vou te pedir nada, nós vamos só pedir só sua presença e o seu talento, sua voz. E o resto, a musicalidade, nós entra com. Tá, nós sabe. Tô junto com vocês, parça, tá ligado? Certo? Nós é. É tipo assim, eu tenho aquele ditado dentro de mim, tá ligado, mano? Tipo, eu sempre fui assim, mano. Que olho gordo não entra na China, tá ligado, mano? Então, tipo assim. É isso, pai. Olho gordo é a primeira vez que eu escuto isso. Você não quer falar isso, né? Entendeu? Então, tipo assim, olho gordo não entra na China. Então, tipo assim. E é dano que se recebe, tá ligado? Então, tipo assim, eu quero compartilhar meu talento com a gente pra gente poder ter frutos em trocas disso, tá ligado? E vocês me ajudando aqui, eu tenho certeza que a gente vai recolher bons frutos. Concorda, Toguro? Fala bom, você. Bom, você. Da hora mesmo, eu fico grato a Deus primeiramente e as minhas amizades aí, tá ligado?
e a oportunidade que vocês estão me dando aí pra gente poder alavancar umas músicas da hora, porque, tá ligado? A gente tem, tipo assim, eu tenho muitas músicas escritas novas, no caso, que eu me atualizo todo dia, eu faço música acompanhando as gerações de hoje e tal, as músicas dos moleques que eu acompanho, eu vou lá, idealizo e monto minhas ideias em cima da parada, só que da minha vertente, entendeu? Então eu tenho 100 músicas, dá pra gente estudar um projeto que a gente vai fazer isso. E tal, uma parada da hora, mesmo, pra gente mandar marcha, aí vocês escolhem as músicas, eu deixo vocês escolher metade, eu escolho metade, as que eu aposto mais, as que vocês gostou mais. Você tem 100 músicas na cabeça aí, pai? É, na verdade eu tenho... vai, umas 50 eu tenho. No crânio aí, uma por uma... Tudo você... nova, que ninguém escutou ainda, tá ligado? E tipo assim, e o resto tá tudo no meu iCloud, tá ligado? Caraca. Então é isso, que nem você falou, você precisa do cara. Eu vou ser o cara que vai... Pode ir, pá, nós tá junto, fechadão, você é louco. Eu vou ser o cara que vai... E o que a gente vai dar pra ele, pai? 6 clipes? Um DVD, o que ele quiser? Não é o que ele quiser, um EP, ou tipo assim... Não, tipo assim... É muito curto, né? Tipo assim, eu mesmo assim, tá ligado? Eu não tenho muito um planejamento. Eu tenho músicas, tá ligado, mano? Eu tenho músicas e quero, tipo... Que ela seja. Que ela seja reproduzida pelas pessoas. Eu vou pessoas, falar um EP, mano, aqui, funk, tá ligado, mano? Vou falar um EP, mas o EP faz 3, 4 músicas. Vamos pôr 6 ou 7. E dessa 7 vai escolher uma que vai ser o nome. Demorou. Tipo assim, um nome que você vai dar pra essas 7 músicas. E esse nome que é o carro-chefe que vai vir com o clipe dessa música. Que vai ser a música que vai ser o nome do EP. E vai sair o clipe dela, já puxando as outras. E depois nós já vai escolhendo os outros clipes pra vir junto. Demorou. Certo? E o DJ não vai fazer essa parada? Tá com nós, mandei trazer lá do lado do Nordeste, aqui, pô. Tá aí já. Aqui, é brabo. E top? É brabo. Qualquer fita eu arrumo um também, entendeu? Também nós dois juntos, dois. Tá ligado? Nós tá lá com o Caio Passos, tem o DJ Glenn aí também que tá fechando com nós. Dá pra entrar esse moleque também no feat com nós, tá com vocês de Recife aí. Quanto mais gente entrar no projeto... Vai ter os manos que eu conheço que tocam uns instrumentos, fala você. Violino, entendeu? Vamos pôr musicalidade. Ou o tambor da antiga também que tá faltando também. É. Trazer um tambor com a coisa... Top. Que foi que você estourou esse outro tambor. Top, mas já traz mesmo, com, isso mesmo. Eu gosto, eu gosto. Com as coisas atual, entendeu? Eu gosto. É o que eu gosto pra caramba, então, tá ligado? É de cantar em cima do... Uns tambor antigo, mas com, com alguns pontos novos, tá ligado? Alguma performance da atualidade, tá ligado? Tipo um tamborzinho macumbinha, tum. Macumbinha, pô? Aí já joga uma harmonia em cima. Tipo, uma harmonia de hoje, tá ligado? Isso, com uma parada com mais trap funk, assim, tá ligado? Fica top, fala tu, banana. Então, ela vai na música. E o Toguro vai em cima do... Treinou hoje, pô? O Toguro vai no forte, que ele sabe, né? Trabalhar a sua rede social, trabalhar o marketing que você vai fazer no seu Instagram pra quando for lançar sua música. Da hora. Aí é o Toguro entra. Da hora, tamo junto, pô. Vamos sentar. Você já produziu uma música com o Lan, pai? Então, o Lan, na verdade, mano, a gente já sentou uma vez, duas vezes, três vezes pra gravar. Pra canetar nós faz na hora, Toguro. Nós faz isso aí rápido, mano. Umas ideias top na hora. Eu gosto de fazer música na hora. Eu entro no estúdio, faço a música lá e já era. É assim que a gente faz. Eu e toda a molecada da atualidade, nós faz assim. A música nós sai mais de free mesmo. Vai, canta um verso, aí depois vai lá, canta outro verso que combina com esse verso. Aí canta outro verso, aí assim vai, erra, volta de novo, erra. E nesse EP dá pra pôr Lã e Lom, mesmo áudio? Ela vai entrar agora. Aí aqui, como tem uns MC, alguma coisa, você escolhe um ou outro. Quer escolher o Lã? Vê um MC ali nosso. Não, da hora, vai que encaixando. Isso? Você, levar todas é da hora, mas que é bom isso? Puxar top, um feat, top, né? Top. Será que o Lã aceita, pai? Tem que somar nas ideias, hein, Quiz? Eu troco ideia com ele, pô. Não agora lá, pai? Agora. E aí, pai? Então, é tipo assim, nós já tínhamos trocado umas ideias ali, eu e ele, então. Então, vamos lá filmar essas ideias aí. Dia aí, mas aí nós temos que ver um dia pra nós armar o estúdio direitinho, pra nós brotar, porque eu tenho certeza. Tenho certeza que ele é um... chamar ali agora na íntegra. Na íntegra, pai? Então, vamos chamar ele na íntegra. Vamos lá. Galera, próximo vídeo. E aí, pai? É história, encontro de gerações long love. Caraca, pai, aí tem que... Vixe Maria, bora. Próximo vídeo, galera. O que vocês acham? Sim, 50 mil likes pra nós mostrar pro Lom, parceria. Ele tá numa época da carreira dele que ele não se renovou, foi o resumo que o Bronx falou. Não se renovou por quê? Instagram, Facebook, YouTube, trabalhar um pouquinho do lado digital dele. E a gente é o quê? Galera, a gente é especialista em rede social. Nosso canal bateu 2 milhões, Mansão Maromba. Meu canal, nosso Instagram, Mansão Maromba, 1 milhão bateu hoje. Cremozinho bateu 1 milhão e pouquinho, e Arla. Então a gente vai juntar todas as forças, canalizar no Lom e fazer a carreira dele de novo. Será? Deixa no like se você acompanha o Lom, deixa nos comentários. Vamos buscar o Lan. Lan e Lom. Lan e Lom dá bom, pai? Você acha? Macha. Nossa, fera das antigas. Você já viu esses dois cantando? Nunca. Caraca. Os caras das antigas, né, mano?
Tem que ter respeito. Tem que ter respeito. Vai vir forte. Vamos lá ver, vamos lá. Quer ir lá junto? Ou você vai terminar o treino? O treino? É isso, pai. Okay. Tá focado, macho, ok.